vocês, né? Acho que é uma oportunidade boa pra gente começar a pontuar. Não pode deixar de pontuar em casa, velho. Não pode. A gente vê, velho, que vemos um jogo do caralho lá. E outro, não foi necessário pra nossa vitória. Então, vamos se entregar mais. Pra depois a gente não chegar no vestiário, jogamos pra caralho e perdemos o jogo. Vamos jogar pra caralho e vamos vencer a porra do jogo. Isso é necessário pra hoje. Estrear dentro de casa, diante da nossa torcida. É importante a gente estrear com vitória, rapaziada. Importante estrear com vitória. Como a gente falou no último jogo, era o primeiro passo de um campeonato muito grande, muito longo. E o que conta esse campeonato é regularidade. A gente tem a nossa identidade, aprovamos isso. Mas a competitividade, velho, é todo jogo. Não dá pra ser meia bomba. Não dá pra ser meia boca. Todo jogo a gente tem que dar 110%. Porque a gente tem que correr mais que os caras. Nesse jogo não é nada diferente. É fazer o que a gente fez contra o Santos, só que com mais vontade, mais tesão, mais definição. Tá? Que a gente possa fazer uma puta de uma partida e todos possam fazer um grande jogo e Deus nos abençoe. Beleza? Vamos que vamos. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Perdoa os vossos erros, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
gravidade. Muitas vezes as coisas não acontecem do jeito que a gente quer. Né? Todos o dia mais difícil nosso, e no fundo nós formamos o dia difícil, né? No primeiro tempo, poderia ter melhor aproveitamento. É isso. Nós ganhamos um ponto. Então presta bem atenção nisso. Tá? Regularidade é isso. Dia difícil. Né? Eu particularmente acho a arbitragem um problema. Mas eu acho que no nosso primeiro tempo a gente podia ter decidido o jogo, conseguimos gols. Mas no final nós nos superamos. Né? Não é fácil. Depois de tudo que aconteceu na partida, principalmente o aspecto psicológico, que eles empataram o jogo, né? Então eles cresceram, isso é normal. Nós cumprimos muito bem tudo aquilo que precisava cumprir nesses minutos finais. Parabéns a todos pela dedicação. Né? O jogo do campeonato é esse. Sexta-feira que vem as dificuldades serão maiores. Né? Um adversário sem dois resultados, troca de treinador. Então nós vamos enfrentar as mesmas dificuldades. Mas nós nos superamos e nós fizemos um bom jogo, sim. Tecnicamente, nós fizemos um bom jogo. Taticamente, nós fizemos um bom jogo. Vamos evoluir nessas questões que eu estou falando. Nós não podemos roubar tanta bola no sistema defensivo do adversário e não matar esse adversário. Nós tivemos inúmeras situações de jogo, de gols no primeiro tempo, que você podia, naturalmente, facilitar as coisas. Mas faz parte. É circunstância de jogo. A gente lamenta, mas não temos que ficar triste com nada, não. Parabéns mesmo. Parabéns pela dedicação. O jogo é isso. O campeonato é isso. Tá? As dificuldades serão maiores. E a gente vai enfrentar como nós sempre enfrentamos. Parabéns a todos. Vamos fazer nossa oração. Descansar amanhã, né? Para fazer uma semana boa. Conseguir vitória próxima. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.